que vem! A mão que vem de José do Norte, a máquina vai passando! Olha aí! Olha a máquina! Passa o garotinho! Passando alto! A máquina! Ele que vem representando a cidade de Juazeiro do Norte! É o Rafael! Pegou uma distância do amigo! E veio fazendo e quebrando o recorde, meu amigo! O Rafael, a máquina! Vamos ligar na expectativa para saber quem é um outro. O garotinho que vem na segunda colocação dessa categoria aberta. Esses são as máquinas de Juazeiro do Norte do Brasil. Rafael passou e passou bem. Que pressão, meu amigo. Que tempo foi esse, Rafael? Vai vir Marcos. É o garotinho Marcos que vem. É Suzana Penha. É a Ria de passa. Máquina passa Marcos. Marcos chegando em segundo. Representando a cidade de José da Penha. O FM passando e passando bem. É grande campeão, o Acabeu, Lucas, o grande campeão, o Acabeu, passa, máquina! Lucas Prestes, o grande campeão da categoria local. O Lucas passou e passou bem, passou voando alto. O garotinho Lucas, ele que representa a cidade de Cajazeiras, ele está correndo em casa, representando bem e trazendo ainda pelo lugar mais alto do pódio. É o Lucas Flash, a máquina, o grande campeão da categoria local. Eu vou fazendo isso. Sobe o som pra ninguém. Vai vir mais um nessa disputa aí. Pega as patas de meio, passando o garotinho, passa, máquina. Que é isso? Garotinho passando, garotinho do pódio. Essas feras aí pra mim voam alto. Vem mais um aí. Vem com a reta. Vem pra última volta, agora vem pra curva agora. Vem passando. Ele que vem representando a cidade de Sorriso. Olhou pra trás. Aí se meteu, agradeceu a papai do céu. Passa bem a máquina da cidade de Sorriso. Ele tá demais, meu amigo, passando, garantindo a primeira colocação. Aí vem o garotinho, aí vem ele, aí vem passando, passa mais um. Garantindo o pódio, chegando em segundo e chegando bem. As máquinas voando alto, meu prefeito, é pressão. A galera vem, meu amigo, treinando bastante. Tem mais um. Esses dois aí que vem. As duas máquinas. Aí vem pra passarela e chegar. Olha aí, passando e passando bem. Garantindo o pódio. Mais um vem. Mais um que vem pra completar a prova. Passando. Passa. E os dois que vem aí. Aí vem passando. Garantiu, segurou, meu amigo. Garantiu. A frente do pelotão. A galera vem disputando forte. A galera vem disputando forte. Mais uma coisa pra passar. Ele pega a passada, né, garotinho? Acelerando no final. Passando, completando bem. As máquinas aí. Chegando, entregando bem, chegando forte. Isso é atletismo, isso é corrida de rua, meu amigo. Isso é pressão. Mais um que vem. Mais um que vem. Já agradeceu a papai do céu. Completando a prova e completando alto. Completando bem. Acelera, garotinho aí. Acelera pra passar bem. Vai pra quem desceu. Vai os dois que vêm atrás, olha aí. E aí vem a máquina de novo. Vai passa o garotinho. Pressão com essas máquinas. Meu amigo, os outros estão disputando forte. Mais um pra completar a prova. Acelera, garotinho, acelera pra passar bem. Isso, passando bem, passando forte. Meu amigo, 19 minutos e 45 segundos de corrida. E a galera chegando forte. Tem a cidade aí.
lá na TV. A cidade lá na TV. Mais um que vem. Sentiu, mas passa bem, garotinho. Sentiu, mas passa bem. Passa bem, garotinho. Passa bem, garotinho. Ele passou no meio. Ele quer o Augusto passando. Passa mais um. Alexandre Francisco. Marcos Robertos aí. A galera da que vem voando forte, vem voando alto. A galera de Souza. Maxuel de Cajazeiro acaba de passar. Olha o piloto de trás. Eu quero ver a disputa do piloto de trás. Vai ser garotinho, isso, forte, garotinho. Olha pra trás, olha pra trás, deixa eu passa bem as máquinas. Meu amigo. Bração, meu amigo. As máquinas se prepararam, Jonas Assis passando aqui. Pedra de fogo, o homem vem de pedra de fogo para fazer essa corrida maravilhosa, essa corrida especial. Mais um que vem passando, completando, passou e passou bem. O garotinho do Piras, lá de José de Piranhas, de Piranhas. Impressão. Vai, garotinho, acelera, vai de novo, impressão, para o lado de trás, acelera, isso! As marcas vêm forte. Aí vem a briga da mulher, aí vem a briga da mulher, ela vem pra ser grande campeão, passa, vai cair. Passando bem. É a Thaís Borges, meu amigo. Ela que é da cidade de Souza, é a papa tudo. Ela que sempre vem disputando o lugar mais alto do pódio. A Thaís passou garantindo o primeiro lugar. Impressão. Eu quero ver esse dois, acelera o vai ver o garotinho Gerlan, é o Gerlan que vem, ele querendo passar, ele chega, passa o garotinho Gerlan. O Gerlan de Oliveira, meu amigo, passou muito alto. Uma máquina. Aí vem mais um mulher que vem para chegar, passando, passa e passa bem ela. O Maria Mendes de triunfo garantindo a segunda colocação. Aí tem mais um. Ela que vem quebrando na cidade maravilhosa, ela vem passando, passa, garotinha Raquel. A grande campeã da categoria local, a garotinha Raquel. Passando bem. E garantindo o primeiro lugar do pódio, meu amigo. A máquina Raquel. Passou forte a grande campeã da categoria local. Raquel Oliveira garantindo o pódio, garantindo o lugar mais alto. Repressão, meu amigo. E espera nossa 27ª corrida na fogueira. Aí os atletas completando a prova, completando bem. As máquinas que vêm para completar a prova, completando bem, que beleza. Essa é a pressão. A garotinha, aí o Alexandre deixou. A máquina Alexandre passou bem, fazendo o tempo de 23 e 27 segundos, meu amigo. O homem passou voando alto. Aí os atletas passando, aí o grande campeão da PCD. O garotinho vem passando primeiro. Grande campeão da categoria PCD. Impressão, meu amigo. Aí mais um garotinho que vem pra passar. Passando bem. Tirana. Atenção, Diana. Hoje mais uma roda beleza completando a prova. Os atletas completando a prova, completando bem a Guilherme. Vai vir a garotinha. Olha que vem, passa, campeã. Nayana colombiana passou, meu amigo. E passou bem, viu? A colombiana da Miguel passou bem. Repressão. Essa é a corrida deles, a cabeça do nosso deputado estadual Júnior Araújo.
categoria menino. E as atletas que vem completando a prova, a galera tá vindo voando alto. A galera tá vindo voando forte. Aí a galera completando e completando bem. Impressão, meu amigo. Agora, Thaís. Vai, Thaís. Vai, Thaís. Passa, garotinha, passa, garotinha, passa, garotinha. Passa, garotinha, Thaís. Passando bem. E as máquinas que vem para completar toda vez, vem, garotinha, passa, garotinha, passa e passa bem. Carinha passou voando alto. Galera completando a prova, completando bem. Que pressão é essa? Que pressão é essa? As máquinas aí, o garotinho representando aí a junta militar, o garotinho Francisco. Aí vem mais um, garotinho vai passar dentro de cada galera, vai passando, passa, garotinha. Garotinho Stephanie passou voando alto. Acelera, garotinho, agora aí. Eu quero ver os dois aí, passando bem. É a última luta aí, garotinho, passa para completar a prova. Mais um, garotinho que vem. Mas a cabeça do céu, completa a prova, completa bem. É a garotinha Lúcia. Mais um atleta que vem para completar a prova. O garotinho Matheus Miller completou bem, mais uma que vem. Aí é a Rodelância Gomes. Aos dois daqui, olha a disputa dos dois. Passa para o garotinho, passa bem as pernas. As placas voando alto, voando bem. Uma corrida de 5 quilômetros. Onde a galera tá dentro. Se prepararam bem. 27 minutos de prova, 45 segundos. E daí a galera mostrando resistência, força física, chegando alto. Lembrando os atletas aqui, ó. Já está liberado água para todos os atletas em frente à prefeitura. Vai passar o garotinho bem. O garotinho bem passando, completando a prova, completando bem. O meio Alexandre também, ele corre em casa, ele corre feliz. Mais uma coisa que deve completar a prova. As máquinas que devem completar a prova, garotinho completou a prova, cabeça no céu. Mais uma vez lembrando todos os atletas que estamos com água em frente à prefeitura, beleza? Água em frente à prefeitura passou. Secretário Moral, Marcos Júnior daqui. É o Marcos Júnior, o Moral, o Tomizão. E com que é essa, meu amigo? Que pressão! E os atletas indo completando a prova, as garotinhas completando bem. Repressão, comemorando. E beleza. E tem que já jogando a galera, daqui a pouco a gente tomou o pódio. Daqui a pouquinho vai ter a alegria do pódio. Daqui a pouquinho a alegria do pódio. Impressão. E eu tenho peça do pódio. As máquinas que veio de fora. Os pratas da casa, a galera que vem completando bem. O garoto bem passou no outro forte, passou no outro alto. Meu gerente, que é isso? Tá bem, pai, tá bem. A galera tá bem, meu amigo. Prova de 5 quilômetros. E daí a galera, meu amigo, chegando e chegando bem. Acelera, garotinho, pra gente completar a prova bem. Acelera, garotinho, isso. Daí a garotinha passando todo mundo de pegada. Aos atletas
Brasil e chegando no alto. Mais uma meta. Traçação livre, pegada, passando e passando bem. Aí vem mais uma garotinha. Ela que vem pra passar, que deixa ela passa o garotinho, aí passa a garotinha, deixa cair na isso. Vai pegar, acelerou, passando, deixa ela passando muito alto. Passando voando alto. Mais umapada que vem. E ela acelerou, passando, deixa ela passando, passa para ver. E cresceu, meus amigos. Aí vem mais garotinho. Aí vem mais uma passada, ele pega mais uma, ele passou, ele pega, passou bem. O Elmo passando bem. Lembrando aos atletas, estamos aqui, ó. Faz uma direita passada verificada. A garotinha passou a Maria. Quase também passou bem mais uma para completar a prova. Mais uma também para completar a prova. Mais uma garotinha passando. Tá chegando no momento, terceira vai passar. Olha a garotinha passando, passa e passando bem. Marina passou voando alto. Aí vem as garotinhas passando aí. Aí vem a garotinha, vai acelerar na passada de pegada. Chapou bem, passou bem. A garotinha chapou bem, passou bem. E cresceu. Deixa cair. Passou na caminhada que cresceu. Mais uma que vem para completar a prova. Mais uma que vem para completar a prova. Completou a prova, tá tudo bem. O que vai deixar para você. Já que deixou para você passar. Aí vem mais uma garotinha. Mais uma garotinha que vem para passar. Ele chega, passando. Garotinha. Maria Lima passando. Pressão. Aí vem o garotinho. Rumo que vem. Ele que vem diretamente da cidade do Barro Ceará. Passa o garotinho. Rumo, passa a máquina Romulo. O Romulo vem voando alto do Barro Ceará do Brasil. Doutor Moral. Essa é pressão. É o homem que cuida dos 30 trabalhos, né? A máquina passou. Impressão é essa. Mais uma que vem para completar a prova. Desceu para o céu, passou bem. A galera que vem aí. Voando alto. Mais uma que vem para completar a prova. Acelera a garotinha. Acelera no momento do vídeo. Acelera a garotinha. Passa e passa bem. Emanuele, meu amigo. Ela passou bem. Mais uma que vem para completar a prova. A galera completando e chegando forte. Atenção você que encontrou ou vem encontrar o óculos. Por gentileza, vem devolver aqui. O óculos marrom, você que encontrou ou vem encontrar. Por gentileza, vem devolver aqui na mesa do Corre Paraíba, beleza? Já encontrou aqui, garotinho? O garotinho aí. Aqui na cima. Mais uma coisa que vem para completar para as máquinas que vem. A garotinha passando. Aí vem mais um.
garotinho, vem ali. Vai que vem mais um. Completando a prova, Marcelo Negarotinho, Marcelo Negarotinho. Marcelo Negarotinho, completando a prova, completando e completando bem. Mais uma que vem. Passa bem, passa forte. Acelera, garotinho, no final. Acelera a reta final do tempo, passa bem. Acelera, garotinho, isso. O último pique. É agora. É pra passar. É pra passar. Vem chegada. Passa bem. Mais uma que vem completando a prova. Lembrando aos atletas que sua foto você encontra no site Corre. Sua foto na Confotos. Resultado do site Corre Paraíba. Já estamos com o nosso resultado parcial, beleza? No site Corre Paraíba. E as fotos oficiais é na Confotos. Passa a garotinha, as duas passando bem. Mais um que vem completando forte. Acelera na reta final, é a reta final aí. É tudo no pique, vai passar, passa e passando bem. Voando alto. Vem mais uma prova dele, completando a garotinha, completando aí, completa a prova. Garotinha completando a prova, que beleza. Impressionante, meu amigo. A galera tá vindo e tá vindo bem. Mais uma prova que vem completando a prova, garotinha, completando a prova, segura a garotinha. Aí vem a garotinha, passa bem! Ela que vem completando a prova, completando 18 anos hoje, fazendo aniversário, meu amigo, correndo bem! Passou a garotinha Francisca, Yara, as máquinas, muito forte! Impressionante! E olha o pelotão de trás que vem aí, ó. Olha a garotinha que vem. É a Maíla Show que vem pra poder dar a prova. Vem cá, Maíla, passa a garotinha Maíla passou fazendo tempo. Um tempo, meu amigo, de 38 minutinhos. Que pressão é essa, garotinha? Que pressão é essa? As mulheres estão vindo voando forte, voando alto. Mais uma que vem para passar de chegada. Ela que vem para passar de chegada, passando, passa e passa bem. Passando a garotinha. É tudo no pique. Acelera, passa bem. Deixa cair não. Isso, garotinha. Mais um que vem para botar na prova. Mais um atleta que vem completando a prova. A galera tá vindo completando bem. Meu amigo, 5 quilômetros, a galera acelerando forte. Lembrando mais uma vez os atletas e as águas sempre estão distribuindo em frente à prefeitura. Café da manhã, as frutas já estão sendo distribuídas ali em frente à prefeitura, beleza? Mais uma vez essa realização da Prefeitura Municipal de Cajazeiras, Secretaria de Juventude e Esporte, em nome do nosso secretário Marco Júnior, toda a equipe. E a galera que vem pronto para a prova, a galera vem completando bem. A galera completando bem, chega aí, a garotinha, acelera para passar bem, passa e passa bem.
amigo. A galera chegando e chegando, vem completando a prova. Acelera, garotinha. Acelera, garotinha, no momento final. É a última. É o último pique. É o último pique, é pra passar bem. É pra passar bem agora. Vai bem. Lembrando, chegando aí, passando aí a garotinha. Aí, meu amigo, que pressão. Mais uma vez agradecendo toda a equipe das Citranas. Agradecendo também a galera dos militares presentes. Do batalhão, dando total apoio, servindo maravilhoso. As garotinhas completando a prova, completando bem. Vai bem ele, é o Cristóvão que vem. É o Cristóvão que vem. Ele que vem pra passar, ele chega, ele passou o garotinho Cristóvão. E passou o garotinho Cristóvão, passa e passou bem. O garotinho Cristóvão passou e passou, voando alto. A máquina. Que pegação, meu amigo. O garotinho Cristóvão passou voando alto, passou bem. Que pressão. Lembrando pra você mais uma vez aí, ó. Na sua oficial você compra aí o saque da Confox. Resistindo tudo ao vivo. Pressão, mais um que vem. Mais um que vem completando a prova. Vem completando a prova. Pressão das máquinas. As feras que vem, as feras que vem. Que pressão, meu amigo. Mais um que vem pra completar. Vai pegar a garotinha Heloísa. Acelera Heloísa, acelera Heloísa. É o momento final. É a Heloísa que vem. Ela vem pra completar. Passa e passando a garotinha Heloísa. Que pressão, meu amigo. As máquinas vindo. Correndo e correndo bem. Completando a prova. Passou e passou bem. Vai vir a garotinha Giovana. A garotinha Giovana passou, meu amigo. Ela passou voando alto.
tempo, praticamente já encerrando a corrida. A galera hoje correu e correu bem. Impressão! Correndo bem. O garoto Isaías chegou voando alto. Isaías, meu amigo, chegou voando forte. Garotinho. Lembrando os atletas. Lembrando mais uma vez todos os atletas para comparecer em frente à prefeitura. Todos os atletas em frente à prefeitura. Não, será? Meu bagulho tá dando 60 agora. Vou só apagar os atletas vão na prova pra gente daqui a pouco finalizar o nosso pódio. Corre mais PDS, Paulo Ferro presente. Com foto. Mais uma vez, quero convidar você para a corrida na prova em Paulo Ferros.